Oi, gente. Eu vim falar nesse vídeo rapidinho sobre um assunto que é as chuvas e os ventos que deram aqui no Rio Grande do Sul. Foi ontem, mais ou menos, que deu umas chuvas muito fortes, um vento muito forte, principalmente na minha cidade e em outras também aqui, mas a minha cidade é Lajeado. E aqui destelhou algumas casas e até a garagem da minha casa choveu tudo para dentro. E tinha umas coisas minhas lá, tem, só que são coisas que eu iria fazer doação e não, graças a Deus, não molhou. Minha mãe conseguiu tirar a tempo pro lado, porque começou a escorrer nas paredes, água por tudo, e inundou o porão da casa aqui também. Foi feia a coisa, porque teve gente que ficou sem telhado. E para piorar a situação, me falaram que foram arrumar o telhado e ainda caíram, se machucaram. Então, bem chata essa situação. E continua chovendo, não para, mas os ventos pararam, né? Eu estava em outra cidade, eu não estava em casa. Então, na cidade que eu estava, não deu nada, só choveu. Ainda bem, né? Mas, realmente. E minha mãe ficou apavorada e ficou sem luz, ela não tinha como me ligar, e eu também não iria ter o que fazer na hora, né? E bem tenso. Mas o que eu venho falar é que tá todo mundo bem, que essa pessoa que se machucou, a princípio, ela tá bem também, ela só teve alguns cortes, mas é isso, não tem muito o que fazer com esse tempo louco, né? E segue chovendo ainda, a árvore tá quebrada ali, foi bem feia a coisa.